Começa assim, igreja, ó, presta atenção. Começa de novo com si. É maravilhoso. Uma palavrinha muda tudo. Versículo 15. Será, porém, que se não deres ouvidos à voz de quem, igreja? A voz do Senhor teu Deus. Não cuidando em cumprir todos os seus mandamentos e os seus estatutos, que hoje o quê, igreja? Que hoje te ordeno. Então virão todas estas maldições sobre ti e o quê, igreja? E te alcançarão. Olha bem para você ver, né? Porque nós, igreja, nós queremos só coisas boas. Nós queremos que acontece na vida nossa só coisas boas. Mas eu tenho ouvido a voz do Senhor. Eu tenho ouvido Deus falar comigo. Eu tenho feito o que Deus tem me mandado. Como tem sido a minha vida? Eu comecei aqui em 2 Coríntios falando, né, que aquele que está em Cristo é o quê, igreja? Nova criatura. Eu falo para os anciãos que estão aqui nessa noite, o irmão aqui que é pastor, ele sabe o quanto que é difícil, você que é dono da sua casa, sabe, igreja? Olha, eu vou falar para você que está aqui nessa noite aqui, sabe? Deixa eu falar um negócio para você aqui. Qual de vocês que estão aqui nessa noite aqui, que dá conta de administrar a sua casa perfeitamente? Quem de vocês? Se tiver algum aqui, levanta a mão, por favor. Não tem, né? Mas não tem mesmo. Aí eu falo para vocês, tem o nosso presidente da República, não tem? Tem os governadores. Tem as pessoas que vão ser eleitas, tem as pessoas que já estão eleitas aí. Quantas vezes você tem orado para essas pessoas? Quantas vezes você tem orado por essa pessoa? Ou quantas vezes você tem falado mal deles? O que eu vejo falar do nosso irmão, o Lula, é brincadeira. Agora eu falo para você, se o Lula se arrepender dos maus caminhos dele, entregar a vida dele para Jesus, Jesus perdoa ele ou não, igreja? Hã? Sim. Perdoa. Agora, e eu e você tomando o lugar de Deus? E agora, eu e você tomando o lugar de Deus? Que é julgando as pessoas, né? Será que Deus agrada disso? Eu e você, que nós estamos em Cristo Jesus, nós somos novas criaturas. As coisas velhas, nós não queremos saber, nós queremos saber do que Jesus pede, do que Jesus manda nós fazer, nós queremos fazer é isso. Na nossa igreja, na nossa comunidade, como é que tem sido? Você tem ido fazer uma visita às vezes? Eu tenho muito cuidado, assim, às vezes, de fazer visita, sabe? Ontem mesmo eu fui fazer uma visita para uns casal que está fora da igreja aqui, sabe? E aí eu doido para ir embora, rapaz, não aguentava mais. Tanto que a mulher falava e o homem falava, mas eu falava, falei assim: não, mas o senhor mandou eu aqui, agora eu tenho que aguentar. Tá, me vai. E me dava aquela agonia, assim, eu não parava de falar hora nenhuma, sabe? Aí eu começava a contar um caso e outro, e vai. Não, irmão, eu tenho que falar isso, eu tenho que falar, mulher, fala que eu servo, ou eu sirvo para ajudar e para passar raiva, viu, igreja? Eu sirvo para ajudar e para passar raiva. Eu sou desse jeito. Agora, o problema é meu mesmo, que eu sirvo para ajudar e para passar raiva. Então aí a gente conversou. Quando eu saí de lá já era quase meia-noite, sabe? E esse ficou feliz demais com a minha presença ali. A gente foi falando e conversando, né? E orando e pedindo a Deus. Mas se a gente não tiver, igreja, alicerçado na palavra de Deus, a gente não aguenta, sabia? A gente não aguenta.
Mas Deus fala para mim e para você que está aqui nessa noite, nós que somos nova criatura. Quando nós chegar na casa e que houver discórdia, o que, que eu tenho que levar lá, igreja? Hã? Se eu chegar numa casa e tiver discórdia, eu tenho que levar o quê, igreja? A união. Eu tenho que levar a união. Se tiver tristeza, eu tenho que chegar ali e levar o quê? Alegria. Alegria. Eu sou um novo, eu estou em Cristo Jesus, eu sou uma nova pessoa, aquelas coisas velhas, aquelas coisas... eu não tenho isso mais comigo, não vou perdoar fulano, não, isso não existe mais. Esses dias para trás eu preciso falar uma verdade para uma pessoa, sabe? E ela falou para o senhor, mas então eu não vou devolver. Eu falei assim, é melhor não devolver mesmo. É o dízimo, sabe? Pessoas que devolvem o dízimo sem falar com o outro. A pessoa não está falando com o outro, não está de mal com o outro, e vem aqui e devolve o dízimo aqui. O que, que a palavra de Deus fala, irmão? Vai ter com seu irmão, conserta a sua vida lá com ele, pede desculpa para ele. Aí agora você traz o dízimo e a oferta aqui no altar do Senhor. Aí ele então vai o quê? Ele vai aceitar. Olha bem que você vê. E tem muita gente fazendo isso, sabe? Trazendo, porque é bobagem você trazer, é tempo perdido. É tempo perdido. Eu e você que está aqui nessa noite, nós fomos chamados para ser luz. Nós somos nova criatura, igreja. Você observou, não sou eu que estou falando, é a palavra de Deus. Se atentamente você não ouvir a voz do Senhor, não ter os cuidados que Ele pede para você, virão sobre ti e te alcançarão também. Não adianta você correr, não, tá? Tem muita gente que tenta correr, né? Ah, vou escapar disso aqui. Não escapa. Virão sobre ti todas essas maldições. E te o quê, igreja? Te alcançará. Por que, igreja, que tem tanta casa, tanta gente, tantas casas, as pessoas sofrendo, mas sofrendo amargamente dentro da casa? Mas são pessoas que estão em Cristo Jesus. Qualquer coisinha, se você pisar no calo dele, qualquer coisinha que você pisar no calo dele, ele é capaz de abrir a boca e falar aquela pior coisa que eu não vou falar aqui. Eu estava trabalhando com um irmão daquela igreja, vocês não vão descobrir quem, e eu não vou falar também, porque eu sou digno disso, nem estou julgando ele também. Só estou apenas falando para que eu e você, nós possamos receber as bênçãos de Deus e estar na presença de Deus. Ele desempregado, coloquei ele para trabalhar comigo. Foi fazer um serviço lá, assim, de repente eu escutei, ele estava xingando, irmão. Aqueles nomes feios, assim, mesmo, assim. E a minha cliente, lá onde eu estava trabalhando, estava lá perto, sabe? E ela ficou escutando aqui, daqui da igreja. Sabe, depois, quando ele saiu, foi buscar um negócio lá assim, ela falou assim, ué, irmão, esse aí não é irmão da igreja lá, não? Olha bem para você ver. Esse aí não é irmão da igreja lá, não? Ué, que nome que ele estava falando aí, irmão? Agora, se eu, igreja, se eu e você, nós estamos em Cristo Jesus, nós somos nova criatura. Nós somos diferentes. Nós somos diferentes, nós temos que ser diferentes. E se você quer ser abençoado, se você quer ser restaurado, se você quiser morar no céu, se você quiser morar no céu, vou falar para você aqui nessa noite, gente. Se você quiser morar no céu, você tem que renunciar muitas coisas. Quem aqui tem um filho ou tem um parente em casa? E quantas vezes a pessoa falou assim, olha, esse menino não tem mais jeito. Poucos dias uma pessoa me falou aqui, sabe? Quando ela chega, aí eu chamei ela lá em casa. Chamei ela em casa, quando ela falou isso para mim, eu falei assim, senhora, só está agindo muito errado. Senhora dentro da igreja adventista, batizada há tanto tempo, fazendo um negócio desse. Você não quer sua família dentro da casa de Deus, não? Você não quer suas filhas de volta? Você não quer sua família dentro da igreja, não?
Não é assim, não. Porque tem gente, igreja, que acha que é por força e por violência. Não é assim, não. Se eu, ou se você pudesse transformar alguém da sua família, você transformaria ou não, igreja? Claro que sim. Mas nós não conseguimos. Muitas vezes nós estamos naquela luta, naquele sofrimento, dentro da nossa própria casa. Porque, deixa eu falar para você que está aqui nessa noite, igreja. As palavras têm poder ou não? Hã? E as palavras têm poder para quê, igreja? Para abençoar e para o quê? Para amaldiçoar. Como está sendo a minha vida em meio? Porque isso aqui não é igreja, não, tá, pessoal? Isso aqui não é igreja, não. Vocês sabem disso, né? Que isso aqui não é igreja. Isso aqui é o templo da igreja. A igreja somos quem? A igreja somos nós. Agora eu tenho que representar Jesus é aqui dentro, irmão? Sentado aí no banco junto com a minha esposa, eu tenho que representar Jesus aonde? Fora. Por onde eu passar. É por onde eu for. Sabe, igreja, é muito duro, é muito triste, assim, uma pessoa que não tem condições de pedir perdão, de pedir desculpa. E é conversando que se entende. Esses dias eu perdi a chave lá da minha casa, sabe? Eu sou danado para perder as coisas, graças a Deus, sabe? Então eu perdi, aí veio aquela confusão. E aí eu perdi a chave lá da minha casa e perdi a chave de mais dois clientes, sabe? E aí a chave do carro. E eu, toda vez que acontece isso, eu falo, louvado seja Deus, glória a Deus. Aí a minha mulher fica brava, sabe? E fala, e eu, ixi, você vai perder a cabeça. Eu não vou, não, cabeça eu não perco, não. Sabe? E aí tá, sabe? Não, e ó, não sei o quê. Aí a mulher, e botando pressão, eu falei, agora pronto. E aí tem uma casona chique que eu trabalho lá, tem a chave lá, tem 22 anos. Eu chego, entro, faço o serviço e saio. Aí eu pensei, nossa, agora é 22 anos, a segunda vez que eu perco a chave, né? Aí eu liguei para a senhora, falei assim, ó, senhora, deixa eu contar um negócio para a senhora. Eu perdi a chave da senhora aí, perdi a chave lá de casa, perdi a chave do outro cliente e não estou encontrando. Mas eu vou falar para a senhora faz a cópia da chave, eu vou pagar para a senhora a cópia da chave e eu quero que a senhora agora fique com a chave, eu não quero mais ficar com a chave. A segunda vez que eu perco, sabe que ela olhou para mim assim, sabe? Ela olhou para mim assim e disse, irmão, vou mandar fazer outra chave. E eu falei assim, não, a senhora manda, mas eu vou pagar e a senhora fica com a chave. Não, senhor. Irmão, tem dia que eu perco a chave do meu carro aqui dentro de casa. E para mim sair eu tenho que pegar a chave reserva. Agora você nessa luta corre para um lado e corre para outro e vai para um lado e vai para outro. Irmão, isso aí para nós não é nada, não. Vou mandar fazer outra chave para você. Amém, igreja? Então, igreja, ó, é o seguinte: a gente precisa ser luz por onde a gente vai. Fui trabalhar esses